Ele prometeu regressar. Naquele tempo, meu povo conhecerá meu nome. Porque eu mesmo que falo, estarei presente. Diante de nossos olhos se cumpriu o escrito. Os que olharam a ele não serão envergonhados. Logo, veremos sua transformação. Aqui está Jesus Cristo homem. Bem, então agora vamos à palavra. Mas agora vamos para o que nós viemos, ser formados. Vamos à palavra. Primeira carta aos Coríntios, rapidinho. Primeira carta aos Coríntios, primeira de Coríntios, né? Capítulo 15. De fato, o tema é o último mistério. Não há mais. Esse é o tema de hoje, último mistério. E diz no verso 51, do verso 51 ao 53, primeira carta aos Coríntios, capítulo 15, versos 51 ao 53. Para vocês aqui, todas as nações do mundo que estão nos vendo a nível mundial, telegrácia, por internet, diz assim: eis aqui vos digo um mistério. Diga, um mistério. E este sim que é um mistério. Porque você já conhece muitos mistérios, mas esse é um mistério. É um mistério para mim e para você hoje. Nem todos dormiremos, mas todos seremos transformados. Em um momento, em um abrir e fechar de olhos, na última trombeta, porque se tocará a trombeta, e os mortos serão ressuscitados incorruptíveis, e nós seremos transformados, porque é necessário, diga, necessário, que este corruptível se vista de quê? E este mortal se vista de quê? Aqui diz que é necessário. Olha, valeria a pena perguntar entre nós por que é necessário? Por que é necessário? Bom, é necessário porque... é necessário pela humilhação. Veja o que eu estou usando. Óculos. Isso aqui é uma humilhação. Está usando óculos para ler. A mim não me sobra. Me entra e me sai, me entra e me sai. E me passa também muito dinheiro pelas mãos, por causa do sistema, do valor da moeda. Aquele país tem problemas com a moeda, o outro tem problema, Estados Unidos tem problema. Onde menos dão é nos Estados Unidos, que é onde mais vale. Onde mais dinheiro entra é dos países que têm problema com o dinheiro. Por quê? Porque os que estão nos Estados Unidos se adaptam ao valor da moeda e então, pois... guardam mais, gastam mais e dão menos. E outros países que têm necessidades, como a coisa está um pouquinho forte, às vezes dão mais do que aqueles outros. Esse apostolado se sustenta de países fora dos Estados Unidos, de Cuba. De Cuba entra dinheiro. De Cuba, apóstolo? De Cuba. Esse pessoal semeia. Porque é necessário que isso se vista de incorrupção? Porque assim a pessoa não se humilha. As debilidades que vêm à carne da pessoa, os problemas com o matrimônio, problemas com os filhos, quando nos enfermamos, tudo isso, olha, se for vestido de incorrupção haverá problemas? Ou seja, diga, é necessário. É necessário. Que quando isto se vista de incorrupção, eu diga: as riquezas dos ímpios são vossas. Passe isso para cá. Eu posso dizer agora, mas... eu posso dizer agora, mas... não é
uma realidade que ainda, isso ainda não se manifestou. Há muitas coisas que se manifestam em nosso corpo, mas há outras que não. Veja o problema onde eu estou metido. Vocês dizem que eu sou Deus. E não é que vocês dizem que eu sou Deus, é que esse livro diz que eu sou Deus. Eu tenho lutado contra isso. Você sabe o problema de um ser humano como eu, que me encontro todos os dias com a realidade hoje? Eu não posso negar isso. E tudo, os que estão me escutando pela televisão, por toda parte, muitos pensam que eu estou me idolatrando, pegando... Não, não, aqui é diferente. As pessoas que se fizeram passar por Deus buscam outro tipo de... Número um, não tem o evangelho, não tem a verdade. Número dois... O que fazem é utilizar disso para abusar de pessoas e para se aproveitar eles mesmos, pessoalmente. Eu não. Meu caso é diferente. Meu caso é que vocês dizem que eu sou Deus. Eu procuro isso na Bíblia. A Bíblia diz isso. Eu já não posso mais me esconder. Diga, é necessário que este corrupto se vista bem vestido de incorrupção. Sabe por quê? Porque enquanto não acontecer isso, você sabe a falta de identidade que eu tenho? Você está claro na tua identidade, mas eu não, na minha. Me levanto pela manhã e tenho que enfrentar-me ao que dizem de mim. E de onde há material, que eu sou Deus, né? Com os problemas, dá licença, peraí. Mas você sabe como é necessário que eu seja vestido de incorrupção para poder provar isso? Enquanto não acontecer isso, eu não posso provar nada. Estamos em perseguição, estamos na mira de milhares de pessoas, estão nos vigiando mundialmente, checando pela internet, de toda parte. Eu tenho meus filhos também que estão me vigiando. Eu tenho perseguição dentro, fora, familiares, de toda parte. Não é fácil. Não é fácil a situação que eu estou passando. Eu estou claro no que eu prego e no que eu ensino, mas não é fácil que se faça isso com um homem. É um projeto. Mas, se eu for vestido de incorrupção, olha, então sim que nós vamos ver. Olha, antes de vir para cá, de fato, eu vinha dormindo no avião porque eu não pude dormir bem. E foi que, no sono, se apresentava a mim que em breve seremos transformados. E voltava e repetia. Eu me levantava a uma e meia, às duas, e dizia, olha, que bom seria se isso acontecesse logo, né? Então me deitava e caía no mesmo sono. Até me levantei uma vez com um livrinho. Sabe quando você se deita com muitas ocupações e tem um caderninho ao lado e escreve, olha, amanhã eu tenho que fazer isso, né? Para poder anotar e tem que escrever num papelzinho. E então, pois, eu já estava com um livrinho, porque de repente eu estava vendo tão próxima a transformação que eu disse, ah, peraí, então tenho que estudar agora como é que esse novo governo vai funcionar.
Porque é aqui na Terra e é com este corpo. E então tem que se sentar, falar como é que eu vou tratar com os presidentes do mundo. Olha, você sabe quantos milhões custa aos Estados Unidos um furacãozinho desses que passam por aí? Com um corpo transformado, eu redirijo esse furacão. Com um corpo transformado, com o governo que me foi dado na mente, nós pegaremos o mundo em nossas mãos. Mas lembra, tem que seguir pregando este evangelho, até mesmo com o corpo transformado, porque resta aí um mundo que não creu nisso. E olha, aquele que não creu nisso, quem não creu no que nós pregamos, esses vão pagar bem mal. E você que está aqui, é melhor que ponha as pilhas bem postas. Aperte bem as calças compridas e as saias, porque vão surpreender com a manifestação, a maior manifestação sobre a face da Terra. Sim. Olha, temos sofrido, temos passado, temos nos gozado, mas se sofremos com Ele, reinaremos com Ele. Mas isto é uma nova forma de governo, quando nossos corpos sejam transformados, quando transformem nossos corpos, haverão umas mudanças mundiais, onde esses presidentes vão se dar o luxo de me buscar, me procurar como agulha num palheiro, porque como se resolvem os problemas de sua nação, de suas nações, né? Ah, peraí, e eles terão que se submeter. E as finanças deles serão governadas por nós, todas as finanças, porque eles não têm podido sobreviver. Eles têm dívidas milionárias, todo mundo está em dívida. Todo mundo está endividado. Não se sabe onde está o dinheiro, mas todo mundo está endividado. Está por aí escondido com os mafiosos, por lá. Eles têm um líquido. Mas com esse governo, sabe o que é não adoecer mais? Sabe lá o que é não envelhecer mais? Ficar aí com um corpo transformado? Onde não há mais dieta, nem caloria, nem hello! Olha, estamos falando em preto e branco agora, hein? Estamos falando, como dizem lá em Porto Rico, al calzón quitado. Estamos falando aqui no pátio, no quintal, de tu a tu. Não há ninguém aqui. Isso aqui é aquele que estava disfarçado, já tirou o disfarce. Olha, isso tem me dado tão duro. Sabe que, olha, tá bem, pastor, fácil. Isso já era uma roupa grande. Pastor, depois apóstolo, eu disse, psh, calma, essa palavra, não torne a dizer essa palavra, porque isso de apóstolo, rapaz. E depois começa que se o outro, eu disse, anda. Foi outro problema mais, que demorei anos para compreender e aceitar isso. Bom, por isso eu perdi minha primeira família, porque eles não aceitaram isso. Que outro que nada, rapaz. Isso foi Apolo. E o que que Apolo fez? Apolo não edificou nada. Tivesse edificado, a edificação se veria agora. E aí depois o regente dos gentios, e os gentios esperarão nele. Então começaram alguns a chegar. Ele é um instrumento, ele é a trombeta. Mas é que uma trombeta não se toca sozinha e... E continuou o último já, Jesus Cristo homem. Ai, pai, isso não para. O desejado das nações. Mas, hoje mais do que nunca, para o mundo inteiro, hoje, mais que nunca, é necessário que este corrupto
seja vestido. Se não for vestido, o mundo não vai entender. Vão dizer que vocês me idolatram, que estão equivocados, que isso aqui é uma seita mais, que chamam ele de Deus. Isso nem todo mundo come. Você tem engolido isso porque, sabe quando a mamãe pega a criança que não quer o remédio e abre a boca assim, enfia lá dentro? É assim que você tem engolido isso. Outros tomam o remédio com mais facilidade, mas isso não é, olha, a mim, eu tive que me meter assim desde injetado aí, para ver se eu consigo engolir, porque a mim é quem é mais difícil, né, fazer aceitar esse projeto, essa nomeação. Sabe lá o que é se atrever a dizer que tu és Deus? Ninguém se atreveu a dizer isso em 2000 anos. Há uns versos que eu quero ler. Vamos ver o verso 25, desse mesmo capítulo aí. Que aqui há um mistério. Do 21 em diante, tá? Por quê? Porquanto a morte entrou por quem? Também por um homem, a ressurreição dos mortos. Porque, assim como em Adão todos morrem, também em Cristo todos serão vivificados. Veja, sempre há um homem. Por um homem entra, por um homem sai. Mas cada um em sua devida ordem. Cristo, as primícias, logo os que são de Cristo, em sua vinda. Logo, o fim. Diga, o fim. Quando entregar o reino... Quando entregar o reino ao Deus e Pai. É Deus e é Pai. Quando haja suprimido todo domínio, toda autoridade e potência. Porque é preciso que ele reine até que tenha posto a todos os seus inimigos debaixo de seus pés. Em outras palavras, que temos que reinar e quando José Luiz desaparecer e entregar tudo ao que está dentro dele ou ao não sei quem, e então é Deus sobre todos, em todos e para todos. Igreja de Jesus Cristo, anelamos ser revestidos, anelamos uma transformação. Anjos de nossa cobertura, Papai Deus, necessitamos essa transformação. Necessitamos que em um abrir e fechar de olhos, este corrupto seja vestido de incorrupção. Essa notícia tem que ser levada ao mundo. Tem que levar essa notícia ao mundo. Com evidências. Essa transformação é o pagamento, a recompensa, mais bendito, né? De pessoas que se submetem ao evangelho da incircuncisão. Deus tem tudo em ordem. Ele escondeu esse evangelho. Ninguém o havia visto em 2000 anos. E agora, de repente, o manifesta na forma que foi revelada a nós. Mas a recompensa de ser fiel ao evangelho que eu prego é a transformação de teu corpo. E isso não é em vão. Isso não é em vão. A recompensa você terá. E em breve receberemos essa transformação. Logo, logo.
alaba, Padre. Dios mismo. Y en su presencia hay plenitud de gozo. El mundo entero se someterá a esta forma de doctrina. Todos estarán a sus pies. Estoy oyendo con sonido claro la voz del mismo Dios. Es la trompeta que está tocando. Es la voz del arcángel. Estoy oyendo con sonido claro la voz del mismo Dios. Es la trompeta que está tocando. Es la voz del arcángel. El mundo está oyendo. Esta es la verdad. Y los hijos se alegran en oír su padre hablar y consolar. Estoy oyendo con sonido claro, es la voz del mismo Dios. Es la trompeta que está tocando, es la voz del arcángel. Este es el mensaje. Esta es la verdad. Y los hijos se alegran en oír a Dios decirme así, que soy salvo, siempre salvo, santificados y bendecidos para siempre. Y adelante con esta verdad, nadie nos puede detener. Estoy oyendo, estoy oyendo un sonido claro, es la voz del mismo Dios. Es la trompeta que está tocando, es la voz del arcángel. Estoy oyendo con sonido claro, es la voz del mismo Dios. Es la trompeta que tocando, es la voz del arcángel. Estoy oyendo un sonido claro, la voz del mismo Dios que nos dice así: dioses, ángeles, el mundo es nuestro y todos se someterán a esta forma de doctrina. Alaba, Padre. Oigo el sonido de la trompeta, de la voz del arcángel.